Aí pessoal, esse aqui é o resultado do aparelho que nós fizemos o vídeo, que estava sujo, veio para limpeza. E aqui é o resultado dele pronto. Olha aí. É outro aparelho, tá vendo? Aí, ó. Tudo limpo. Olha onde estava aquela gordura todinha, como é que tá. Vendo aí? Agora a gente vai só lubrificar esse eixo aqui, ó. Lubrificar e montar o aparelho para entregar ao cliente. Ok?